calma. Primeiro prato ainda. Já volto já. Tá bom, mas? Tá bom, né? Tá bom, tá bom. Tá bom. Esse aqui é o Behind the Rift, episódio 5. Seja bem-vindo. E não só o Behind the Rift, mas também temos a versão 0.3 do Theon Hairstyle. É horrível isso aqui, meu. Horrível. Não tá, tá bacana. Para, você é careca. Você tem que arrumar o óculos. Não, aí. Melhor que antes é porque, pô, convenhamos que era difícil ficar mas pior, né? Não, posso falar onde você tá errando? Você tá com... Você tá parecendo uma bandeja a sua cabeça. Posso? Ah, vai. Pode. Posso? E os caras ainda falam que a gente é tretado, hein, Padinho? Depoimento do cabelo do Tay? Foi Luffy ou foi Buff? Buff, tá bufado. Antes tava, mano, parecia um galinheiro, sei lá o que que era aquilo, velho. Tava muito, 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 entendeu? Ah, é, tem um patinho que faltou, velho. Essa barbinha cocoseta. Ó, o mini queixo. Ó, o mini queixo do garoto. Giga big, um metro e tanto de homem. E a cabecinha desse tamanho. Ah, nossa, tá filmando, focando no meu queixinho mínimo. Semana passada, semana de preparação pro jogos da Break da Cage, acho que foi uma semana muito boa pro time. A gente tava bem forte nos treinos, dava pra ver que a gente tava jogando bem, jogando legal. O Barça sempre faz também, viu, guys? É só, tipo... Eles vão querer lutar. Calma aí, mano. Bora tentar isso aqui. Tem que sair esse vivo. Madonna? Matheus e Ju também. Matheus e Ju e a Leona. Olha aqui. Pra aí, mano. Não, vai lá. Tá bom. Aí. Tá, espera eu pegar a pressão lá. Dá, tem flash. Tem flash, dá, tem pulo. Mas o que a gente tem que conversar é... What the fuck is the blind pick? Não tanto, né? Não dá pra fazer nada. Ô, o Palermo, os caras vão trollar, tá vendo? Pra valer a pena. Mas ainda é um pick fight de pressão em cima dos tanques no early game. Aí, às vezes não tem como ajudar na side contra quê? Suave, 29, 10, né? Isso, meu rei. Esse ketchup aqui é bom, hein? Faz o review do ketchup aí, mano. É só o que eu tô pensando? Vamos ver. É, esse aqui vai ser só com mostarda e maionese mesmo. Tá cortando. Vocês aí do Bicho. Inteiro. Como você chama o pão francês na sua cidade? A gente tava tendo essa discussão aqui. É verdade. Porque o Tei chama de pão de sal. Eu chamo de pão francês. Eu chamo de pão francês ou pão de sal? Não, o Tei chama de pão de padaria. Era isso. Era pão de sal, pão de padaria, pão francês e tem o cacetinho que é sul, né? Tem mais algum? Alguns sabem a diferença. Ó, esse nos comentários do vídeo. Bom, a semana começou com a gente tendo que se preparar para dois times, para Brave e para Cage. Se preparou com certeza mais para Cage, porque era um time que mostraria mais perigo para a gente. Com todo respeito à Brave, a gente foi um dia mais tranquilo. Acho que os jogadores estavam bem confiantes, extremamente confiantes nesse jogo. A gente não se preparou para Brave em específico, a gente se preparou para o básico do meta. Só teve um detalhezinho ou outro em relação a draft. Posso poder assinar uma... Mostrar presença, tá ligado? Presença. Atitude. Mostra que é uma pessoa de atitude. Mostra que é aquele jungler onipresente. Vem cá, agora estão falando no... Falaram no último Behind the Rift que a gente tá muito amigo. A gente tem que brigar agora. Põe de lado. Eu gosto de lado disso. De lado é roleplay, pá. De lado não tem como. De lado é roleplay, né? É? Eles vão priorizar jungle. Pera. Azir ou Jace blind? Jace. Mas eles não vão deixar Jace. Não vão? Não. Pra chegar na hora do jogo, fazer a leitura baseada no que eles banirem, tipo, EZ, Ornn, Jace, tá. Na semana que tem dois jogos, é um pouquinho mais corrida a preparação, porque geralmente a gente vai ter sempre um dia só, depois do primeiro jogo, pra se preparar pra próxima série, né? Porque nosso jogo é sexta, aí a gente vai ter treinos amanhã só, e o jogo seguinte no dia domingo. É um pouquinho mais corrido a preparação, mas nada que fuja do nosso controle. Treinamos, fomos no Starbucks, comemos um hamburguinho, o Dota classificou pro Major. Então, no geral, a semana foi muito boa. Ó, que garrafa bonita! Ó,
Chique, velho. Gostei, bonita, garrafa. Pode levar, né? Ah. Todos os sinais a gente pega a Jungle AD, tá? Todos os sinais a gente pega a Jungle AD. Olha o Matsukaze livre por enquanto. Olha o flash dele, olha como o Matsukaze vai jogando. Linda jogada, a flash agora do Dez pra tentar sair, mas continua sendo perseguido. Olha a jogada. Quadra kill do Matsukaze. E a Pain Game vai acabando com a partida antes dos 30 minutos, abrindo o Lunacy 1-0 em cima da Brave. É, os caras começaram o jogo sem o Juke. O Juke tá aqui treinando, preparando pro jogo. Vamos começar. Não erraram os bans. Os primeiros bans foram os jogadores que estavam preparados. E o Codpiece possam jogar. Vamos ver aí. Acho que vai faltar bans por parte da equipe da Brave, né? Tem tiro o Xinzhao, a Brave tira o Ornn, pode provavelmente agora tirar já logo o Ezreal na segunda. E aí, eles vão deixar o quê aberto, né? Tem muita coisa que vai ficar aberta. Será que eles vão tirar o... Vários. Vareta. Vareta foi bom pro primeiro jogo. Vareta foi muito bom. Legal que a gente ganhou o ban ali. A gente queria banir aquele Jace ali. Aqui era a nossa quarta opção, quinta opção de ban. Era um banzinho que a gente não queria. A gente tinha o que gastar. Kaze vai pra cima com o flash. Vai cercando os jogadores da Brave, mantendo eles dentro da base, Lunacy. E a Pain Game já leva uma torre de Nexus, parte pra segunda torre de Nexus. O Takeshi está na forma de Meganar por ali. E o Nexus vai sendo focado. A Pain Game, Lunacy, vai abrindo 2-0 em cima da Brave. Eu tava conversando com o Padre ainda sobre os picks, aí ninguém veio aqui me chamar. Aí startaram, eu falei, beleza, pô. Vamos embora. Os planos já estavam setados. A gente tava falando do pique, enquanto o pique tava rolando. Nice! A gente falou, aquele time ali vai banir isso e isso. Aí acertei os primeiros bans. A gente acertou os primeiros, né? Foi bem legal aqui. Pessoal, a gente está hoje aqui no Shopping Eldorado, no stand que está vendo aqui da Samsung, do notebook Odyssey. Tem aquela galerinha ali toda ali, ó, que vai estar participando. A gente vai tirar foto, vamos interagir um pouquinho com eles, dar um autógrafo. Gravar algumas coisinhas também, interagir, jogar um aranzinho, quem sabe, com eles, né? Porque é uma parada mais rápida. E é isso. Qual que é o seu ritual antigo? Tinha que ouvir música. Mas você ouviu uma música específica? Era sempre a minha. Qual que era? Deixa eu ver. Não, era sempre a minha playlist que tava no meu celular. Um Beethoven? Não, era Beethoven. Chill assim. Justin Bieber. Um Arctic Monkeys, assim, que você gosta, que você. Não era música normal. Então, uns bagulho de otaku, assim. Uns bagulho de otaku. Tem uns bagulho de otaku? Um Elton John. Não, você não vai saber. Nossa, tem uma, mas verdade, eu não, acho que não passa, velho, no filtro do Behind the Rift. Nem no banheirinho. Dá uma cagada, cara. Uma cagada mágica. Se o Diabo Verde quiser patrocinar nós. Tomar banho só, velho. Jogar fedido não dá não, velho. Antes do jogo? Antes do jogo. Tem que tomar um banho, velho. Preciso tomar um banho, velho. Pra acordar daquele, tá ligado? Sandboxzinho, né? Pra poder aquecer e tal, aquecer os dedos, ver se os combinhos tá em dia, né? Então, o negócio é o seguinte, o pessoal sempre indaga é uma palavra bonita, né? O pessoal sempre pergunta, indaga pra gente
como é que aqui a gente não escuta outro time? Na verdade, a gente escuta o professor, porque é impossível não escutar o professor. Mas de resto, por mais que ele seja próximo, a gente usa esses fones aqui que meio que abafam. O microfone também, ele é bem, tipo, é direcional pra nossa boca, então não pega muito som do ambiente, não sei como o cara grita muito aqui no professor. Além disso, a gente fica, tipo, com um chiado de TV antiga, tá ligado? Aquele chiadinho de antiga, a gente joga com esse chiado. Não atrapalha, porque depois do tempo a gente acostuma, mas esses são, tipo, meio que passo a passo de o porquê que a gente não escuta a comunicação do time, não escuta os Kessers gritando, por exemplo, etc. No caso, os Kessers ficam ali, o Zeva lá, que tem aquela risada engraçada, e o Lunassi, eu acho, que não sei quem vai narrar no jogo, parece que o Lunassi vai, mas tomara que seja o Zeva, porque depois é engraçado ver a narração dele. Levando em consideração nossa semana de treinos, que foi bem produtiva, a gente jogou muito bem, a gente conseguiu ganhar quase todos os treinos, então a gente estava bem preparado, mas só que não. Acho que tava todo mundo bem confiante pro jogo contra a Cade. Contra a Cade não tava, não. Não tava confiante? Não. Mas tava relativamente tranquilo, ou não? No meu taco eu sempre vou confiar. Não quer dizer que eu vou ganhar, mas porra. Tudo que a gente testou em treino, Rise deu certo, Core, quando a gente testou a primeira vez deu certo. Não precisa ter medo. Todos os jogos de ontem, lembre-se disso. Beleza? 1, 2, 3, vamos ver! Bom, acabaram os picks agora. Acho que os picks foram dentro do planejado. A gente deu o first pick em Jace. O Takeshi está jogando muito bem de Jace. A gente está bastante confortável com os picks. O jogo não começou muito bom. A equipe da Vivo Cage leva dois jogadores, vai tentar levar o jogo agora, quase leva o Matsukaze também. Não tem como, o Takeshi não consegue com o seu disparo chocante parar. A Vivo Cage que domina a partida e faz 1-0 na série por enquanto. Eu acho que nesse jogo a gente tem aquele pressão visão ação. A gente tem pressão no top, a gente tinha push no mid, a gente quis pular direto pra ação em gankar. Tipo, acho que vocês não pensaram no counter gank e acabou que o take no plató. E quando aquilo que aconteceu, ele mudou o W. Caiu a pressão porque depois ele veio o top e matou. A reunião entre os jogos, eu acho que a gente ainda não usufrui 100% dela. A gente, por alguns motivos de sair de cabeça quente, alguns jogadores, a gente ainda não está tendo a melhor reunião possível entre os jogos. Então, acabou o jogo, a gente trouxe um tópico, a gente poderia simplesmente ter acabado ali, mas a gente deu uma volta no tópico e acabou no ponto inicial. Então, a gente ainda tem, de certa forma, esses problemas. E a gente não conseguiu fazer a play no top quando o nosso bot estava sendo fugido. Porque os caras pegaram o bot. Não, eu acho que a gente perdeu muita pressão top quando aconteceu aquelas duas coisas. Eles estavam pressionando o bot em 3 já. Mas vocês morreram. Não. Antes disso, não. Mas aquilo que você teve, você ainda tinha pressão nele? X alto soca a Vix? Começou. Depois, mas depois da kill, você continuava pressionando? Ele pegou duas kills. Ele pegou duas kills, ele tinha uma ninja tap. Isso ali faz um fechado, não. E aí foi isso que fudeu, você não pode... Depois é que a gente acontece mais isso. Agora, quem tá utilizando ele é o Yang lá da base, eles querem fechar a série, eles querem fazer 2-0 contra a Pain, eles querem virar sim o jogo nessa tabela. Vão focando na última torre de Nexus, vão fechando o jogo, mas antes querem levar o Tai. É isso que acontece, vai caindo um por um da equipe da Pain. Olha o foco da equipe da Vivo Cage em fechar a série, em fazer o 2-0. Isso. Eu acho que a gente falhou em... A gente falhou em, talvez, na leitura do draft, a gente falhou na forma, na nossa, no nosso método de treinamento na semana, acho que a gente falhou na leitura que a gente fez, principalmente no começo da semana, na linha que a gente, no direcionamento que a gente deu para a equipe, para treinar. Cara, o jogo contra a Cage foi uma merda, tudo que envolve o jogo contra a Cage foi uma merda. Foi ruim, foi merda, não tem justificativa. Perdemos o primeiro jogo, entre o primeiro jogo e o segundo foi uma merda, o segundo jogo foi uma merda. Ah, no segundo jogo a gente teve um sinalzinho de vida. Ah, não, foi uma merda. Foi um lixo. E é isso, tipo, não tem palavras bonitas pra descrever o que aconteceu. Foi um lixo. Curto e grosso. Merda. Cocô. Bosta. Obviamente foi ruim. Sabemos que foi ruim fim de semana, não preciso deixar isso claro. O que eu vou falar é, tipo, vou abrir o VOD e vou mostrar o que, que eu acho, a minha opinião pessoal sobre o que a gente poderia ter feito, o que a gente deixou de fazer. Então, 2 minutos vai chegar a wave no mid ali agora, a segunda wave, e esse é o ponto que as hordas zumbis começam a brotar. No... Como o Thay falou, eu acho que... Não sei se a gente acostumou com jogar contra os outros times, porque
A Cage, obviamente, é o time que vai punir bastante quando a gente fizer alguma coisa errada. E eu acho, pelo menos, que era algo que a gente conseguia fazer bem, mas acho que nessa série em específico a gente trabalhou bem, bem mal junto. Pra mim, ser estampado não é algo que é aceitável. Por mais que a gente brinque ou que a gente tente lidar com isso de uma maneira mais tranquila pra não gerar estresse, pra você não, tipo... Porque uma derrota vai vir. Você não pode lidar com ela de uma maneira ruim. Mas é inaceitável. É, tipo, ridículo. Aconteceu, a gente tem que trabalhar pra não acontecer, mas qualquer tipo de cobrança, qualquer tipo de, sei lá, piada que venha disso, eu acho que é totalmente justificável. Foi ridículo. E esse foi o Matsukaze. Ou foi a Ilda. Ou o Tim saindo da cama. É isso então, rapaz. A gente vai trabalhar bastante agora durante a semana e a gente espera que vocês torçam bastante pra gente sexta-feira, 13 horas contra a Pro Game, valendo nossa vaga na semifinal. É nóis, contamos com o apoio de vocês. Valeu.